Gente, então eu vou começar agora o nosso vídeo de comprinha. Comprinha assim, né? Reposição das coisas. Conforme vai acabando, eu vou comprando. Então, muitas coisas vocês não vão ver. Porque, tipo, acabou tal coisa, eu vou lá e compro. Como vocês já estão acostumados com os nossos vídeos de comprinha. Que nem papel higiênico, vocês não vão ver. Produtos de higiene, porque eu já tinha comprado no fim do mês. Então, a gente tem, por isso vocês não vão estar vendo aqui, tá bom? E eu aproveitei também e peguei muitas coisas que estavam na promoção. Que nem cenoura, tava 1,25. Ah, gente, uma coisa, né? Uma pessoa comentou que legumes de bandejinha é mais caro. Não é que a gente compra legumes de bandeja. A gente compra online. Então, quando você se compra online no mercado, em vez de pôr em saquinho, eles colocam em bandejinha. Para facilitar no transporte, tá vendo? Aí fica tudo organizadinho. Não é que eu tô comprando de bandeja. Se você for lá no mercado, ter o saquinho, você põe dentro do saquinho. Mas para entrega, eles colocam em bandejinha. Tá respondido? Então, o preço da promoção não interfere se é saquinho, se é bandejinha, porque é só para transporte. Não é mais para nada além disso. 1,25 a cenoura. O pimentão, gente, esses dois pimentãozão deu 1,89. Eu não lembro quanto que tava o quilo. A beterraba tava 1,5 essa bandejinha. A cebola, vamos ver. 1,36, ó, tava 1,39 o quilo. A cebola deu uma baixada boa. A batata tava na promoção, tava 92 centavos. É, 92 centavos. Essa bandejinha deu 98. Aquela ali deu 1,6. Eu peguei quatro bandejinhas. Essa deu 74 centavos. E essa daqui, 99 centavos. Porque, gente, batata a gente pode usar com carne moída. Você pode fazer um purê, né? Batata é um coringa na cozinha. Você pode usar para muitas coisas. Esse óleo composto, eu uso azeite, mas também eu gosto desse óleo composto porque ele tem sabor cebola e alho e eu adoro ele, não abro mão dele. É uma coisa que eu adoro pôr na minha salada. Amo. Peguei. Ah, tava 7,74 esse azeite. Esse óleo, né? Eles põem. O que que eles põem aqui? Óleo composto, sabor cebola e alho. Peguei essa mostarda de 1 kg por R$ 9,99. Essa mostarda aqui é uma delícia, gente. Eu adoro pôr em salada, temperar frango, comer com comida, com pipoca. O ovo estava na promoção. 12 ovos, tava R$ 3,98, R$ 4. Eu achei bem em conta. Porque quando o Ian vai na padaria ali, ele paga 8, 7,50. E esse ovo aqui é bem bom, esse dessa marca. Peguei três bandejinhas, que eu uso bastante ovo. E tava R$ 3,98. O abacaxi tava R$ 1,75. Esse abacaxizão aqui, a unidade R$ 1,75. Bandejas de morango, tava 2,99, peguei três bandejinhas. Porque morango é tudo de bom e quando também tá começando a estragar, vou mostrar para vocês ali depois. Eu congelo se começa a estragar. Porque eu gosto muito de morango para comer, mas eu também gosto de bater com leite. Então quando a gente não come, eu congelo porque eu tenho para bater no leite. Eu vou mostrar para vocês. Olha aqui, gente, eu congelo o morango, tá vendo? Ele tá congelado. E eu não perco, eu divido assim porque eu faço em porções, né? Então já fica, tá vendo? Tem aqui e tem um pouquinho aqui que tinha ficado na geladeira e eu congelei, ó. Lógico que quando se você descongelar para querer comer, ele não é legal. Ele é legal para você pegar ele congelado assim e bater no seu leite. Eu também congelei banana. Olha aqui, gente. Por quê? Para fazer vitaminado e não perder as bananas. Eu não ia fazer bolo, aí eu decidi congelar, tá vendo, ó? Tá dura, ó, congeladinha. Dá pra vocês fazerem isso. Quem quiser, depois eu faço um vídeo mostrando. Nossa, ia. Mas não tem segredo, é só colocar assim e congelar. Peraí que eu já volto. Olha aqui, gente, outra coisa que eu congelo. O maracujá tava na promoção. Eu coloco, que nem aqui tem dois maracujás. Eu coloco nesses saquinhos de congelamento, ó. E congela a polpa. Quando eu quero fazer um suco ou uma mousse, é só colocar com água e bater. E você também não perde, ó. Tá vendo? Ó. Quem quiser também já bater, deixar batido e peneirado já pra usar a polpa, só misturar na água, também pode, ó. E não perde o maracujá, e você tem, aproveita a promoção, né? Que maracujá às vezes tá bem carinho, e tem maracujá aí pra quando você precisar. Gente, agora algumas coisas básicas. Que nem eu vou abrir meu último arroz que tá lá. Então eu sempre pego um pra reserva. Peguei um arroz, tava R$ 9,99, 5 Isso. quilos.
O macarrão, esse daqui que é aquele furadinho, que ele é o mais grossinho, tava R$1,99, peguei dois. É, você quer pegar o nome, está aqui, ó. É, furadinho, ó. Tá escrito furadinho, ele é mais grossinho, tá? Espaguete furadinho 5. O feijão tava R$2,99. Eu adoro esse feijão porque ele cozinha rápido, fica bem cremoso. A manteiga famosa, a manteiga é cara, né, gente? Mas rende bem pra gente. Ah, rende. R$19,99, dessa daqui que eu adoro. Teve até gente que falou que começou a consumir essa manteiga por causa que eu falo nos vídeos. Ei, também, olha nós aí. Pode patrocinar. Piracanjuba, leite integral e leite semidesnatado, tava R$2,65. Tava na promoção, muito boa. Né? Tem muito lugar que tá muito caro. Tá. Tanto semidesnatado quanto integral, R$2,65. E eu gosto muito dessa marca, gente. Creme de leite, leite condensado deles é maravilhoso. Não, não tem o que reclamar, não. Óleo Concórdia, tava R$2,89. Muito bom. Muito bom. É, molho, esse daqui tava R$1,89, por isso que eu peguei dele, porque ele é bem gostoso, ele tem pedacinhos de tomate. Peguei 4, tá vendo? E, gente, peguei esse Glade, que é lembrança de infância, e esse daqui, Bazar Exótico, porque tá na promoção lá no site, lá do mercado. No Savenhago. Todo mundo pergunta, eu falo Savenhago, mas a pessoa não entende por causa do nome. É um supermercado do interior, tá, gente? Então, sim, em São Paulo, eu acho que não tem. E eu paguei, gente, tá na promoção, não sei quantos por cento de desconto, por 72 horas, provavelmente já acabou o tempo. Até esse vídeo pro ar já vai ter acabado. Uhum. Mas eu pego literalmente essas coisas quando tá em promoção, porque tava R$3,99. Isso daqui custa R$14, R$15. Eu paguei R$3,99. É, então, né, pegamos por isso. Então eu peguei por isso. É sempre bom ter, né? Uhum. Em casa. E essas daí foram as minhas comprinhas. Vocês não vão ver mistura, gente, porque eu tenho no freezer. Uhum. Então, quando precisa, também o Ian sobe ali em cima, ele pega. Legumes, eu vou repondo, a gente vai no varejão, a gente sim, pega. Vai em tudo quanto é lugar pra pegar. Então, por isso que vocês não vão estar vendo muitas coisas assim, tá, exato, legal? Você quer falar oi? Não, oi. Tchau. Não tô te mostrando. Ah, agora tchau. Eu tô. Oi, tchau. Ele tá com o negocinho na mão do eu cheirinho. Tô guardando as coisas. Conforme a Débora vai mostrando, eu vou guardando, tá, gente? É. Pra facilitar depois, pra não ficar tudo acumulado. E, gente, se inscreve no canal se você não for inscrito. Não esquece de se inscrever no canal se não for participa inscrito. Participa lá do Insta, que a gente sempre posta coisas lá no Instagram. Arroba Debian Receitas. Eu falo e eu complemento. Como é que é, Ian? Arroba Debian Receitas. Vê se o sininho tá ativado. Se não tiver, ativa. Tá legal? Ativa, tem um monte de pessoa falando que não tava recebendo os vídeos por causa do sininho. Dá sempre uma olhada. Mas, gente, não lembra, está ativado. Mesmo não estando ativado o sininho, mesmo não indo o vídeo pra você no e-mail, lembre-se, vídeo segunda, quarta e sexta. Não, segunda, quarta e sábado. Às vezes eu ponho de sexta ou extra, tá? Às vezes a Débora põe sexta. Então, segunda, quarta e sábado, sábado, pode ir no canal que tem vídeo. Ah, lembrando, acompanhe o Ian Malvado Gamer, que vai ter vídeo todo dia, tá? É, tá fazendo outra propaganda gratuita aí, ó. Entendi. Não esquece, tá? E dependendo quando tem bastante vlogs que vocês estão me pedindo, eu vou estar pondo na semana uns extras. Mas o meu compromisso sério com vocês é de segunda, quarta e sábado. Exatamente. Que eu tenho vídeo todos esses dias. Os outros, quando entra de brinde, entra extra. Brinde foi boa, né? Extra. Mas sempre dá uma passadinha lá no canal. Entra todo dia. Porque às vezes tem vídeo que você não viu. Tem vídeo segue no Insta, porque quando eu subo o vídeo, eu compartilho lá no Insta. Isso. Grupo, lá no Facebook. Exatamente. A página do Face. Eu sempre estou compartilhando os novos vídeos lá para vocês. É isso aí. Se você gostou, não esquece na joinha. Se inscreve no canal se não for inscrito e até a próxima. Tchau.